Fala galera, tudo bem com vocês? O pequeno mecânico na área, Denilson. E dessa vez eu vou fazer mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje falando diretamente aqui de Guarulhos, São Paulo. Dia 17 de fevereiro de 2018. Gravar mais um videozinho aqui pra vocês. Galera, você que tem o G5 aí, ó, e às vezes você escuta aquele barulho aqui no fundo, você olha fogo, você de teto, um encosto, e o barulho não para. O barulho na verdade é o banco. Aqui ó, no caso, eu puxei o banco aqui, rebati ele. Aí tá vendo esse pininho de prender aqui o banco, ó? Tá vendo que ele tá mais grossinho aqui? Porque eu passei fita isolante, ele tava fininho, aí no caso ficava com folga, né? Passei no caso aqui, ó, fita isolante nele, ó. Aqui agora, deixa eu puxar aqui, colocar no lugar de novo. Tá vendo? Acabou o barulho que tem, ó. Esse barulho aqui é por causa do fogo. Aqui, ó. Mas se eu segurar ele, ó. Acaba o barulho da traseira do carro. Muitos donos de G5 ficam falando isso, Voyage. Então, esse é o problema. Aí para aquela vibração aqui no fundo. Esse outro aqui que eu ainda não passei, ó. Esse aqui que eu já passei. Tá vendo? Solução bem fácil aí pro G5. E se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal. Fui!